doing okay. I'm taking a lead. This woman claims to have worked in a mental health clinic. Says the boss has done something terrible. Claims she knows. I never knew Nate had problems like that. So she told me I'll find the answer there. And now I wish I hadn't left. But it's the strongest lead I've had. E aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotaro Hito, querido, para mais um vídeo para vocês. Tudo belezinha? Então, galerinha, é um joguinho aí. It's Ethan. Are you there? I'm here. Are you sure you're not followed? Yeah. Who's next? I left you something useful. There's a closet next to the trash cans. Check the drawers. Beleza, é um jogo de terrorzinho com pouco de investigação. E tô jogando Full HD. Tudo no alto. Pela primeira vez aí também com você. Então, vamos aí conhecer esse jogo. Okay, X pra lanterna. Meu amigo, essa roupa aqui dá pro cara assustar, hein? Aqui. Me confuso esse lugar, hein? Caminho por aqui, não. Ué, tá, então a gente não pode sair pra lá. É fechado, fechado. Porta aqui. Não dá para interagir. Não dá para interagir. Esse aqui para olhar, né? Tá, ok. Peguei item na gaveta. Que gaveta. Só tem esse foco aqui de câmera. Tá, beleza. Vamos ver se eu entendi. Beleza, pegamos um negócio aqui.
upstairs. Okay, look for the blue door. Ok, vamos lá. Ele é bem lento, ele, né? Uma coisa que eu percebi aqui também, que a gente tem que focar, tá? Tem que fazer esse focozinho aqui, ó, e manter pressionado o comando para poder interagir. Então a gente está em busca aí de nosso irmão. Ok, encontra a sala de controle. Preciso ligar a energia. Aqui que a gente tem? A gente tem um inventário ali, um pé de cravo, pé de cabra, um molho de chave, parece um cartão. Isso. Amen. So, you said backup power?
Mas agora, como é que eu vou ligar aqui? Melhor não encosta nesse controle. Fica difícil, né? Eu tenho que ligar o controle aqui, mas aonde? Se eu apagar aqui, não enxergo nada. Tá, precisa de fusíveis, né? Não dá pra interagir com nada aqui. That was easy. Where are the archives? Can you hear me? Ok, enquanto os arquivos dos pacientes. Ele tem um movimento aqui. Um movimento extra, né? Que ele movimento extra que ele faz com a cabeça, né? Então, meu amigo, é difícil, você não tem nada. Não funciona.
Bom. Então, nosso objetivo aqui é encontrar os arquivos dos pacientes, né? Tá, segundo andar, mas. Fechado. Fechado, fechado. Esse lugar tá mais pra um labirinto, isso sim. O jogo não tem mapa, então tô meio perdidão. Ok, precisa de outro cartão. Vocês perceberam? Ele faz um olhinho, né? E ele tem uma coisa interessante, galera. Um doguinho. Ele tem agora um recurso que chama antidiscriminação, que ele é pra que o jogo não tem discriminação com gêneros, né? Tipo, por exemplo, duas mulheres, dois homens. Um diferencial aí do jogo oferece, meu amigo, mas difícil achar esse aqui, hein? Fechada. Nada aqui. Estou trancado. Muito escuro.
fita de cassete ali, mas não dá pra pegar, né? Deixa eu ver se tem uma dica aqui com esse, né? Graças em escuro, viu? Aqui isso. Então a dica do tudo trancado, tá osso, hein? Esse jogo parece bem devagar, né? Bem devagar mesmo. Bom, mas e aí, Glenn, o que vocês acharam desse jogo? Gostaram, não gostaram? É um jogo da hora, não é? Eu achei ele meio bem lento, ele, mas deve ser por causa do ritmo do jogo mesmo. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado ou não. Não deixe de comentar, dá um tapa no like.
E se você não é inscrito no canal, se inscreva aí. Então é isso aí, galerinha. Kotaro Hito Kiri Seniki. Falou, até mais e sayonara. Thank you.